sozinha na praça lá, mas não sai. Vai pegar lá, com dois modelos. Lá tem muitos modelos. Vai lá, você vai gostar. Muito feio. Tem mais quatro, mais caraca que tem que fazer. Porque aí divide até quatro vezes. Ô, Fernando! Pelada do dia 21/8/2022. Pelada do Quilombo. Mais um domingo de alegria. Deixa a perna, vou tomar caneta hoje de novo, hein? Deixa a perna, hein? Deixa a perna, meu filho. Deixa as pernas, meu filho. Começa a primeira pelada deste domingo. Marcelo que chama. Beleza. Entendeu? Deixa eu pôr o colete bagalhante. Joguei ontem a molhada, né? Tem que começar, né? Dia 28 agora? Vai montar um grupo de torneio? Vai, não é? Vai. Vai já ter informação? Uhum. Tem carrapato hoje, não? Acabou de pegar, né? Pegou? Aí é que é sem azul, né? Sem doce. Como que tá dando aqueles caras lá, Dão? Só se chover. Aqui tá molhando todo dia. Mas o carrapato pega, né? Sai a frente, né? Não, fui lá na pelada domingo. Ganhei 4, ganhei direto. Ganhou mesmo. Ah, meu Deus, eu falei, quem tava do seu lado? O Paulinho tava do seu lado. Você já tá vivo aqui? O Paulinho tava do seu lado. Por que o Paulinho não voltou? Paulinho tá machucado. Cabia o virilho, meu filho. Parado de dar bola. No torneio vai vir, que é maluco. Cabia o virilho, eu até chance. Cabia o virilho, só, ele tá com o virilho aberto. Meu filho abriu. Aí foi no médico fazer repouso, não fez, aí calcificou, agora tem que fazer cirurgia. Depois de velho, ainda mais vai abrir o vidinho que parou. Também tem quanto? Já abriu o vidinho. Nossa, ele anda todo torto. Jogava bosta. O dia que ele machucou, eu comprei os remédios pra ele tomar. Aí teve uma peladinha no campo, em frente lá em casa. Aí os meninos cachamando toda hora pra poder jogar. Aí agora anda todo torto. Falei, ó, você tá sentindo dor. Eu cuido do seu corpo, eu cuido do meu. Thank you.
mas acabou, faltou um pedacinho pequeno. Mas eu corri, eu não já. Mas aí, como eu já tinha trocado, tinha uma pessoa pra mudar a folga, que eu não tô na cozinha. É, mas teve grande. É complicado. Tá, né? Eu passei 37. Aí a menina teve que passar. Tá grande. Não, a menina teve que passar a folga dela pra. E deu a folga pra outra. Pra... A minha foi bem. Como minha folga na cozinha. Mas onde teve? Tá trabalhando aqui mesmo, né? Não. Pois é, mas eu ia organizar um churrasco em casa para meus filhos, né? Eu tenho uma folga só no mês, no domingo. Trabalho sem domingo, folga um. Eu tenho folga só na segunda. Samba, agora só vou lá em vez de passar dinheiro lá. Já. 15, 16, só para contrariar. É? Vai. Pode falar com amor. Coloquei no grupo lá, ó. Sexta, sábado, domingo. Ó, mas é 5 dias direto. Não, aqui é 7 dias. Agora, de que se vocês fizerem um samba bom de domingo, é lá na Pampulha, para harmonia. Lá começa 2 horas da tarde, também é bom. Tá? De domingo, se fizer de palco, não toca, eu vou arrumar com a TV. Acabou de tomar banho, gente. Outra. É samba. É samba. Samba de raiz? Samba de raiz. É um compadre meu, não sei se você conhece, você não sabe de samba aí, você deve ver. Chiquinho. Ele é pra mim. Lá é bom, tá bom. Pouquinho. Ele é barra. Ah, já sei. Samba lá é samba de elite, tá? Samba bom. Samba lá é samba de lugar bonito, samba fino. É aquela música. Lugar bom. Eu vou lá e lá e vez quando eu vou lá em Nova Lima. Eu não gosto de bufuca. Yeah.
Vamos trocar mais que duas bolas também, né? Vamos acabar as duas? Tá no pé da árvore. Não, policial. Fechar aqui. Já achou? Não, vamos ficar aberto. Aqui, ó. Agora baile bom. Você gosta de baile? Baile do Mauro Silva lá na quarta-feira no hotel. Vou marcar pra nós no sábado. Vem baile lá. Lá vai ser baile lá dia. Olha lá, gente. Vai ser dia 28, 27. O dia 27 tem baile lá. 27, 28, dá no sábado. Lá começa de 8 às 11. E a noite baile é bom. Jovem Guarda. Muita música internacional breca, música americana antiga. Ai, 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 ali Avenida Brasil, né? Era bom demais com os bairros. Não, eles vão lá no Mário da Força Pereira, não, não, não. É lá perto da Praça do Lula, é Praça do Lula, Praça do Papa. Eu tenho muita lá em casa, que eu andar lá, como só de Mauro Silva. Eu comemoro aniversário, todo mês tem aniversário pra comemorar. Vale. E é bom pra namorar. Cerveja lá que é minha cara. 8 pontos. Eu tenho muito isso lá. Lá você tem as mesas, tem garçom. É um hotel mesmo. Tem um ali, né, na ali, lá da igreja ali. É no último andar lá em cima. Que é só cavar a moeda. Eu já entreguei pra ele. E o padre voltou com foto e na foto mim não valia nada pra gente aplicar. Foda, Zé! Cadê o Magalhães? Já bateu. Ô, Paulo, cadê o Magalhães? Vem cá me buscar o negócio, a gente vê. Eu já te entreguei o Paulo. Como é que você tá? Você tá bem? Bem mesmo? Eu sou que isso ganhou no rosto. Foi cotovelado na boca ontem. Já tá filmando. Hein? Ah, tá. É na boca. É. Você ganha quanto time disse assim, né? Aí primeiro tempo, 0-0. Agora veio. Eu peguei na bola, veio, pum, dominei, fiz isso aqui, ó. No bico da área, caiu os 10. Aí eu fiz os zagueiros assim, ó. Olha os caras assim. Olha, você é engraçado, mesmo. Todo mundo quer dar uma pontada no gol. Mas pra que eu vou chutar? Eu sei que eu vou errar. Eu sei que eu fingi que vai bater, mas caiu os 10. Deve escolher.
Andeiro, do time verde, sim, calma. Dá um colete pra galera. E o seu? Vou pegar. Ela tem uma galera, tá? Não dá, não. Vai, vai. Vai. Tá nem frio, não. Tô querendo achar um Pedro que quer sempre pegar um lote pra cada condição. Essas coisas, o cara quer só fazer um final de semana. Ó, família de amor, Rogério, ele pegou lá na Esmeralda, o cara deu ele lá, o lote e fez a cara de fora. Ah, se quiser, fala com a mão depois, o Rogério pega. O meu pra fazer sexta, sábado, domingo, sábado. Ele é fera, porque ele comprou o material da casa e tá na próxima troca do... Do Lac. Se eu quiser, eu fico tá. Deu outro lote no tempo lá? É. Não, você não. O outro é um. Tem Lote Santinho, Servilho, tem Chaco. Tô sem dinheiro. Morreu! Eu vou falar, meu Deus! Cada
tem um vestido. Tá do sol, gente? Tá aí, tá bem. Nossa, tá bom demais, sol. Na passada eu fui na festa do Atlético, quando o Atlético ganhou o campeonato, eu tava lá na festa com a Fica Tarente do Brasil. E tá cantando lá, era o Chante Pires, cantando no cabelo negro. Imagina a quantidade de mulher. Embora o cara me deu a garrafa de uísque. Mas eu não bebi isso, não. Ah, não, isso aqui eu botei muito. Os colegas me deu pela vida, amiga da imprensa lá, pra ter papo. O jogo acabou 7 horas. Daqui a pouco eu chego em casa. Já tá noite? É. Chegar quase 7 horas da manhã. 5 horas. É igual o dia da chuva, Paulo Bernardo. Quarto, foi lá, né? Porta, vai ligar, tava cantando lá do lado aí. Acabou, o Xana foi lá pro condomínio. Acabou, era 2 horas. Você tá lá? Cadê uma festa agora? Tá mais um vídeo agora, então, né? Não, você não fala dela. Aquela mulher, louco, ela não usava lá no condomínio, ela usava peruca. Puta que pariu, velho. Olha o que eu tô mostrando. Tudo bem? Dá outro news nele! Ela era bem, agora que ela tá mais velha, eu não sei não, né? Parou com as gracinhas dela, mulher tira até a costela pra ficar. Pra que é isso? Isso aí vai, ela só vai sentir agora que ela tiver de idade. Porque você faz a merda de novo, mas você não pensa que na frente, né? Você viver de novo, não. Ué, Dirão, terminou não? Edirão, terminou, hein? Chega a tampinha aqui.